que tenho certeza que, assim como nós, estão também desapontados com a ausência dos nossos candidatos à presidência da República. Cumprimentar também o nosso anfitrião, o presidente Barsan, e em seu nome, todos os demais integrantes do nosso sistema profissional. Senhoras e senhores, evidentemente, nós participamos de todo esse processo de consolidação na busca de que pudéssemos ter, neste momento, a presença aqui dos candidatos. Infelizmente, como já disse pelo nosso presidente, isso não foi possível. De outra forma, também participamos da elaboração desse documento que todos receberam, que são as propostas para o desenvolvimento sustentável brasileiro. E agora, diante dessas ausências, vamos ter essa oportunidade de estar debatendo, de estar construindo, de estar aprimorando este documento, que é fruto do trabalho de todas as lideranças do nosso sistema profissional, cuja participação direta tivemos aí a presença dos conselheiros federais, dos presidentes de CREAS, dos presidentes de todas as nossas entidades, dos estudantes que, de certo modo, através dos CREAJUS, também participaram da elaboração desse documento. E aqui está sintetizado o que o sistema profissional espera dos candidatos à presidência da República. Então, vamos aproveitar esse momento, com base nesse documento que todos receberam, para que a gente possa estar aperfeiçoando esses documentos e canalizando nossas energias para que a gente melhore as nossas expectativas e cobre dos nossos candidatos ações que possam atender aos nossos interesses que ficarão aqui consignados nesse documento. Como disse o presidente Marcos Túlio, está sendo aberto para um debate sobre a formatação final desse documento e o nosso cerimonial, então, fará a apresentação da metodologia desse debate. No mais, resta desejar para que saiamos daqui, de certo modo, satisfeitos, porque vamos apresentar o nosso protesto com a ausência desses candidatos. Muito obrigado.